É isso aí, rapaziada. Estamos chegando agora em casa. Infelizmente hoje não deu pro Palmeiras, mas eu não tenho dúvida nenhuma. Palmeiras tem possibilidade total de virar esse placar lá no Mineirão e a gente vai fazer isso. E aproveitando aí, eu queria mandar um abraço pro Luan, pro Natan, pro Gustavo, pro Felipe também, o xará que encontrei lá, pro Wagner e para todo mundo aí que é inscrito no canal. Você que não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá o joinha que é muito importante pra gente. Infelizmente fomos assaltados dentro de casa, não adianta nada colocar VAR se não vai utilizar o negócio, né? Se é pra se colocaram lá, tem que ser utilizado. E é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal, não deixa de se inscrever, dá o joinha e é nóis. Fui!